Chegou a sexta-feira, chegou o carnaval, muita gente volta a trabalhar só na quarta-feira, depois que cumpriu o expediente hoje. Quem for cumprir até o fim, né? Volta a trabalhar só na quarta-feira, depois do meio-dia. E aí, o que a turma vai fazer? Pegar a estrada, né? Polícia Rodoviária Federal já tá, ó, aumentando a fiscalização para controlar principalmente os que gostam de beber e dirigir, porque carnaval para muita gente é sinônimo de bebida, né, Jaque? Infelizmente, a gente sabe que a turma pode fazer a folia que for, mas não vai dirigir depois de beber e nem cometer imprudência na estrada, né? Exatamente, Manuela. Vale lembrar que esse ano é a grande retomada do carnaval, muita expectativa em torno disso. Vale relembrar aí que os últimos dois anos, né, não tivemos carnaval como o povo gosta, enfim. Mesmo sem carnaval, olha só essa observação. O ano passado foram registradas 5 mortes e mais de 260 aí autuações por embriaguez. Então, esse ano, a Polícia Rodoviária Federal sabe que vai ser muito tenso. Espera-se uma grande quantidade de carros, de foliões e, claro, né, os principais problemas das estradas, velocidade, ultrapassagem e embriaguez. Ao nosso lado está o diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal, Fernando Oliveira. Prazer falar contigo, obrigado por nos atender. E vocês têm essa consciência, que é a grande retomada também nas rodovias, né? Bom dia para o senhor. Bom dia, Jaqueline. A expectativa é, temos essa consciência, a expectativa da PRF é de um aumento considerável do fluxo, justamente por essa demanda reprimida dos últimos dois anos. E por isso motivou que a gente fizesse, planejasse a Operação Carnaval, com talvez a maior operação carnaval que a gente já tenha realizado. Muita gente da direção nossa está empenhado, inclusive, na operação também. Eu, pessoalmente, vou rodar cerca de 2.100 quilômetros, vistoriando e auxiliando aos nossos policiais nesse deslocamento. E começo aqui por Goiás, dada a importância que temos no entroncamento rodoviário de Goiânia. E é uma satisfação grande estar falando com o público de Goiás e pedir aos nossos motoristas goianos que tenham colaborem também com a segurança deles e do trânsito. Gente, a campanha nacional do carnaval esse ano está sendo lançada em Goiânia, agora pela manhã. E detalhe, quando ele fala que vai viajar 2.000 quilômetros, ele está saindo de Goiânia, indo para o Maranhão. E daqui até lá vai rolar essa fiscalização. Ah, vale lembrar também que até os policiais administrativos vão para as ruas neste carnaval. O carnaval vai ser bem diferente. Bem diferente, espero que de paz e de muita alegria e de segurança no trânsito. O que o senhor pode adiantar para a gente da campanha de 2023? Nós estamos fazendo com muita atenção, como você citou anteriormente, justamente para coibir ultrapassagens em pontos que nós reconhecemos de risco, ultrapassagens em faixas, em locais proibidos, e em sendo em locais permitidos, pedimos a consciência do condutor para que faça o com segurança. E também a atenção em coibir a mistura álcool e direção, que não tem bons resultados, e o excesso de velocidade, em que a gente vai ser empregado mais de em torno de 200 radares móveis para poder coibir o excesso de velocidade. Tudo para preservar a vida, tudo para garantir a segurança do trânsito. Inclusive, todos os radares estão funcionando, regras básicas como cadeirinha para criança também é obrigatório. Sim, e aí depende muito da colaboração do condutor, para que esse comportamento do condutor, associado à atuação da PRF, traga-nos os resultados que esperamos de um carnaval de alegria e com segurança. Diretor, qual a dica que o senhor dá para todas as pessoas que vão pegar a estrada? São 9 rodovias federais que cortam Goiás. Muita atenção. O que mais que o senhor pode falar para essas pessoas? Pessoal, na verdade, as dicas são as de sempre. Respeito ao limite de velocidade, a criança em cadeirinhas, lembrem-se, é o seu maior bem que você está transportando e a segurança dela depende da sua atitude. E, no mais,
vivam o carnaval com alegria e preservem a vida sua e a dos outros. Obrigada, diretor. Vale lembrar também que transportar animais soltos é considerado aí crime de trânsito. Então vamos aí providenciar uma cadeirinha, um cinto de segurança, que também é importante para sua família, né, Manuela?